Salve, salve, rapaziada! Meu nome é Diego Ramírez, eu sou o Colecionador e os caras vão lançar ainda em 2022 um novo Metroid para Mega Drive. Não, pera, não é bem exatamente um Metroid, mas, cara, esse jogo tem tudo de referência que o Metroid tem. Então, vale a pena a gente dar uma conferida. Mano, emoções fortes podemos sentir aqui agora. Vamos jogar aqui os primeiros 15 minutos dessa demo, tá? Lembrando que quem quiser mais informações, ó, Vida em Marte é o nome do jogo. Deixa eu até colocar a tela cheia pra vocês darem uma olhada aqui, ó. Esse aqui é o nome do jogo e esse aqui sou eu, cara. Caramba, tem um problema. Então, quem puder, já se inscreva aqui agora no canal do Colecionador. Deixa seu like, que isso vai ajudar demais, tá, gente? Então, o jogo ele começa aqui, tá? Parece que o gráfico tá ruim. A gente tá rodando pelo emulador, mas não tá ruim não, tá? É porque tá ventando no cenário do jogo. O jogo ele tem bastante imagens, tá? Ilustrativa. Logo quando eu liguei esse jogo aqui, eu falei assim, mano, esse jogo aqui ele é diferenciado dos outros. Ele não é... Opa! Esse aqui é diferenciado. Então, o botão o atira... Né, tá vendo ali que o tiro, o tiro laranja ali em cima ele gasta, tá? Depois ele carrega, tá? Botão C não faz nada, o X não... Perdão. Ó, ele entra aqui, mano, referência igualzinho ao Metroid. Botão Z não faz nada, botão Y não faz nada também. Ó, tomei um dano ali. Ele tem algumas vozes ao longo do jogo também. Não sei se o som tá muito bom pra vocês, eu vou deixar o som aqui nessa altura, né? E vamos ver aqui, ó. Deixa eu apertar aqui. Ah, tem que apertar na telinha do emulador aqui, ó. Aqui é um power-up pra você pegar o sangue, tá? Posso pular também, né? Ele atira na diagonal, tá? Ah, colecionador, mas eu acho ele meio travado esse jogo. Eu não achei ele muito rápido. Cara, o jogo ele me surpreendeu por quê? Aí ele vai falando, ele apresenta os inimigos. Ele me surpreendeu por quê? Porque ao longo da sua gameplay... Você vai pegando power-ups. E isso vai deixando a brincadeira legal, tá ligado? Vamos colocar aqui. Ah, aqui tem que voltar, né? Caramba, o caminho é por cima. Você vê aqui. Eu joguei aqui a demo aqui, cara. Eu simplesmente achei demais. Eu falei, caramba, mano, tem todas as referências do Metroid. E é pra Mega, porque o nível de riqueza, de detalhe do jogo é muito bom, cara. Eu falei, mano, já fazia tempo que o Mega Drive não ganhava um joguinho assim de qualidade, né, mano? Geralmente sai bastante joguinho fraquinho, joguinho puzzle, né? Esses aqui os caras meio que deu uma investida na situação, tá ligado? Ah, colecionador, mas como que eu faço, né, pra mim baixar essa ROM? Lá no Discord, o colecionador, tá a descrição do cartaz, do apoia-se dos caras lá. Então você baixa lá o site dos caras lá, né? Aproveita, já contribui, dá uma força lá pros caras, né? Ó, aqui tá fechado aqui, ó. Não adianta nem ficar atirando, porque aqui você tem que destravar no rolê, tá ligado? Então vamos andando. Colecionador, o Metroid ele tem aquele rolamento. Aqui não tem, tá? Mas eu acredito que dá pra você destravar esse power-up aí de você ficar rolando. Tá vendo que esse inimigo ele jogou uma bomba em mim? Essa bomba aí que ele jogou, eu pego ela como power-up mais pra frente, né? Então, é bem legal a gente destacar isso, porque, ó, os cenários eles já vão começando a mudar, né? Aqui tem cutscene pra você ler, né? Aqui tem uma sala aqui também. Aqui é pra você apertar aqui, ó, pressione start pra navegar na internet, tal. Bem interessante aqui. Né, lembra até a música, assim, meio de suspense, assim, lembra muito Metroid, tá ligado? Caramba! Você vai encontrando aqui alguns inimigos na sala, tá? Colônia, né? É Vida em Marte o nome do jogo, tá? Tem uns inimigos diferenciados, né? Olha, tem zumbi também, vai pedaço de zumbi pra tudo que eu telado aqui. Bem legal, eu achei bem interessante esse jogo aqui, mano. Ó, upgrade... subir aqui. O jogo ele tem um visual muito legal, cara, muito legal. E logo de cara, quando a gente testa ele assim, você já fala que, opa, pera aí, esse aqui é diferenciado, esse aqui é produção, tá ligado? Um jogo bom também que eu gosto pra caramba é o Xenocrisis, que tem uma produção muito legal, muito... Ó, olha que legal, eu vou mostrar pra vocês também o botão Y, não, perdão, o botão X. Que você aperta o botão X, ó, e ele mostra o cenário, ele mostra o mapa da onde você tá,
né? E do nosso canto aqui também a gente tem as especificações da do seu power-up, capacidade, plasma, rifle, né? Então, bem legal isso, nessa interação, ele vira rápido a câmera também, vale ressaltar esse ponto. Ah, colecionador, por quê? Porque tem alguns jogos que é lento, né? Então, como eu gosto de ver e falar, admirar esses detalhes, mano, tem muita coisa legal, mano. Ó, todo o canto que você chega e tem um inimigo diferenciado, tem alguma coisa assim, ó. Ó, aqui, ó, é o power-up do jump duas vezes, tá? Ou seja, nós não temos esse pulo duplo, né? Por mais que a gente chegue aqui, a gente não consegue subir. Então, essa parte aqui, lembrando que esse jogo aqui é uma demo, né? A gente vai ter que adquirir a versão original, né? Que vai ser lançada no final desse ano, tal. E... olha lá, vamos na B1 aqui, ó. E olha que legal, a gente aperta aqui, o mapa tá abrindo, ó. E isso que é interessante, tá ligado? Deixa eu apertar aqui. Outro detalhe também interessante é que os inimigos, eles explodem e vai pedaço deles pra tudo quanto é lado, mano. Então os caras caprichou no rolê aqui, tá ligado? A barra de sangue nossa também tá bem legal. Não sei se é porque é uma demo, tá assim. Mas é tipo, os caras caprichou. Atira na diagonal. Cara, fazia tempo que eu não vi um joguinho assim bom de Mega, hein, mano? Lançamento assim, tá ligado? É, caramba! Emoções fortes podemos sentir, ó. Bom que você pega os power-up, vai enchendo sangue. Você pode ver que você agacha, mesmo agachando, os caras ainda matam você ainda no rolê, tá ligado? Opa, explodiu. Vou pegar mais um sangue, né? Não dá pra ir mais rápido, não dá pra pular duas vezes, ó. Aqui, ó, tem que estar com o pulo duplo. Então, meio que você tem que correr atrás desse rolê aí pra você conseguir, ó. Aqui a gente pega o primeiro power-up. Cara, olha que legal esse power-up. Eu vou mostrar pra vocês, né? Mas antes de eu mostrar esse power-up, eu peço pra você que tá me acompanhando aqui, ó. Se inscreva no canal do Colecionador, deixa o seu like, porque tudo que é de novidade desse universo maravilhoso do Mega Drive, você encontra aqui no canal do Colecionador, combinado? Já se inscreveu? Já deixou o seu like? Então vamos continuar botando a vida em perigo, ó. A gente aperta aqui, ó, o botão C, ó. Aqui ele fala, ó, olha só, agora o botão C, ele me joga bombas, né? Aperta o A pra plasma, granada, né? Olha só. Agora eu posso jogar bomba, né? E essa daqui é mais forte do rolê, tá ligado? Parece que é spin ali, mas não é não. Tá vendo? Aqui eu não consigo subir. Aqui eu não consigo subir. Aí eu tenho que vir aqui. Ô, borracha. Ô, viado. Ó o outro. Se pega no olho. E aí nós cai lá pra baixo. Eita peste. Olha, tá vendo como que o power up já ajuda? Nossa, é um tiro nesse aqui, ó. Já mata o rolê todinho dos caras, mano. Ah, era, ó. Tá vendo? A brincadeira vai ficando legal. Ainda quando você... eu não sei se ele tem a rolagem do Metroid, né? Mas tomara que tenha essa rolagem. Se tiver essa rolagem aí vai ficar muito bom. Com certeza tem, porque o jogo ele é uma referência bem clara a Super Metroid, né, mano? Os criadores gostam de Metroid. Com certeza os caras, eles não só gostam, né? Apertando aqui pra internet e tal. O A aceita. Sei lá o que, que eu fiz aqui. B cancela. Acho que eu abri alguma coisa aqui. Você vê que a referência, assim, nossa, é fantástica. A música também, ela é bem simples, tá? Ó. Mais um power-up, né? De capacidade máxima, né? Pra aumentar a capacidade, sei lá o que é aqui. Só vai, fi. Deixa Deus tocar no seu coração. Cara, eu achei muito foda essa referência aqui. Agora a gente volta pra base, tá? A gente vai voltar lá pro começo. O começo é pra cá? Agora que eu fiquei perdido, fui eu, hein? A gente vai. Espera a barrinha carregar. Não adianta atirar igual um louco. Por quê? Porque se você ficar atirando igual um louco, você perde tudo o... Olha o mestre! Olha o mestre!
Olha o mestre. Olha o mestre. Primeiro mestre. Olha o sangue dele no rodapé. Matamos. Caramba, pai. Pra sair do coisa do rolê tem que... Pra sair do rolê tem que enfrentar o mestre, hein, mano. Muito legal, muito legal, muito legal. Vale muito a pena esse jogo, hein, mano. É ansioso pra quando sair a versão completa dele, mano. Você é doido, velho. Olha aqui. Vamos ver se... por onde que sai. Acho que o rolê não é pra cá, não, hein. Você vê que o nível de detalhe... Você vê, e outra, o jogo é grande, ó. Olha, olha onde tá, como é que a gente já tá no mapa. Tá diferenciado aqui, ó. Tá muito diferenciado. Você vê que o negócio, o rolê é da hora. Pega aqui, ó. Pula. Vamos cair aqui, ó. Que é isso aqui, ó? Mais um upgrade. Aqui é o de escudo. Esse de escudo aqui, eu não consegui... Eu não consegui pegar e usar ele. Não sei se é algum botão que tem que apertar os dois botões ao mesmo tempo, mas eu não consegui. Mas, né, o importante é que existe um de escudo, né? Logo mais... É porque tem aquele negócio, né? Só os idiotas leem o manual, né? Então, como a gente só vai no speed da loucura, né? A gente meio que acaba aqui não percebendo. A gente sai daqui, ó. E agora a gente vai lá pra cima, né, ó. Vamos lá, vamos pegar aqui, vamos subir no rolê. A gente vai subindo aqui. Ó, a gente aperta o botão Y, ó, o elevador. Então, o mapa, aparentemente... Deixa eu mostrar o mapa pra vocês. Cara, o mapa, aparentemente, é muito grande, hein? Se tudo isso aqui for cenário e tiver mais fases, o jogo promete e promete que... Mano, você é louco, velho. Inclusive, eu quero saber a sua opinião. Você acha que esse jogo ele é bom, mano? Põe pra mim no comentário aí. Fala pra mim que se esse jogo é bom. O que, que vocês acharam desse jogo aqui, cara? Porque eu, no meu ponto de vista, cara... Ele tá muito à frente do seu tempo, né? Não... É, na verdade, ele tá atrasado no seu tempo, né? Você vê que o Mega Drive tinha essa possibilidade de fazer um joguinho com o rolê, do rolê legal, né? Só que aí, tipo, entra aquele negócio, né, mano? Videogame é um... Olha lá, o zumbi, ó. Vamos cair lá? Voltamos aqui. Não tem mais nada, né? Vamos voltar... Ah, vamos pra outra sala lá. Que acho que a outra sala é a sala do rolê, a nossa esquerda, né? Então vamos indo... Né? Ele não tem botão de corrida, né? É, infelizmente, mas acredito que deva ter algum power-up assim para os caras adiantar esse lado aí pra gente, né? Mas por hora, tá muito sensacional. Vai mais pra cima? Ah, tem mais uma tela lá pra cima, né? E olha só, vamos ver aqui no mapa. Estamos subindo, estamos subindo. Eu acredito que tem mais um andar lá em cima, né? Que aí você vem pra cá, ó. Ó, controle central. Aqui a gente tem o controle de tudo. Acho que essa aqui é uma sala... Ah, César, você vai ver que o cenário vai mudando, ó. Ah, isso aqui, tá vendo que só estourou com a bomba? Se você ficar atirando, não estoura, mano. Bem legal, né? Aqui, ó. É, cara, você acabou de entrar na colônia aqui, o bagulho. Mano, é muito louco. Olha os pedaços do zumbi indo pra tudo quanto é lado, ó. Eita peste, não vai, não? Com granada? Ah, ó, tá vendo? Vai pedaço pra caramba. E ele é bem interessante. Aí nós pula e, ó. Ó o tanto de zumbi, ó o tanto de zumbi. Acabou a demo, olha aí, ó, pré-ordem aí, novembro e dezembro de 2022, mano. E aí, galera, gostaram desse jogo, dessa demo? Cara, eu particularmente eu amei, eu achei muito sensacional, quero saber a sua opinião, põe no comentário, tá? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço, veja os últimos vídeos do canal do Colecionador e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, galera, é nóis, uhul!